Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Promoção Campobet, aposta sem risco de até R$300 na UEFA Champions League. Campobet sempre traz ótimas promoções para seus usuários. E dessa vez a operadora oferece uma oferta incrível para quem voltar a investir na primeira divisão da Europa. Claro que estamos falando da UEFA Champions League, da Campobet, uma aposta grátis de 100% do valor até R$300. Os clientes Campobet devem estar cientes de que a chance mínima para participar da promoção é de 1,50 por seleção, além do fato de que cada usuário é elegível para reivindicar este bônus apenas uma vez durante o período promocional diariamente. Você gostaria de saber mais sobre esta promoção especial do Campobet? Vamos para o próximo tópico.